Olá, meu amigo, minha amiga, boa tarde. Tudo bem com você? Finalmente foi liberado o novo microcrédito do Caixa Tem. Eu vou mostrar o calendário aqui para você. Acabou de ser anunciado a liberação através de uma live do Governo Federal, com o presidente da Caixa Econômica Federal. Então, finalmente foi lançado nessa terça-feira, dia 27, a Caixa divulgou aí por meio de uma transmissão ao vivo pelo YouTube a cerimônia de lançamento do Caixa Tem e essa live foi até lá no Palácio do Planalto, enfim, né? Toda aquela papagaiada de sempre, né? É, esse microcrédito pessoal vinha sendo divulgado pela Caixa e desde o final do ano passado, né? E finalmente agora saiu, mas não do jeito que eu imaginava que fosse sair. Vou te explicar o porquê. O novo microcrédito da Caixa Tem é uma linha de crédito que conta com uma taxa de juros de apenas 3,99% ao mês. Ou seja, 4% ao mês, pessoal, para quem já é beneficiário dos programas sociais da Caixa. Ela vai permitir empréstimo entre R$ 300 reais até R$ 1.000, com um prazo de até dois anos para pagamento. A nova modalidade poderá acessar, segundo eles, aí, 100 milhões de pessoas que têm acesso aí ao benefício. Tá? A Caixa, olha aqui as palavras, estou lendo a notícia aqui do presidente da Caixa. Ó. O que nós estávamos fazendo nessa fase agora era, é para poder ajudar as pessoas que estão recebendo auxílio emergencial. E quando vão tomar um crédito, pega o impresso a partir de 15% ao mês. Financeiras. Pé de porco a essas financeiras que exploram as pessoas. É inacreditável como que eles podem cobrar de 15% a 20% ao mês de juros para as pessoas. Mas nós da Caixa vamos emprestar com apenas 4% ao mês. Gente, 4% ao mês para quem está recebendo um auxílio emergencial de pequeno valor é um juro abusivo, é um juro alto demais. O que, que a Caixa está fazendo? Ela está balizando por alto, está pegando quem cobra o juro mais alto do mercado que são financeiras aí que cobram de 15 a 20 ao mês de juros, que para mim é extorsão. E estão falando, fazendo essa comparação, dizendo que a Caixa está cobrando muito pouco, né? Falando que está ajudando para caramba. Não, não está. Na minha opinião, estão liberando esse empréstimo agora cobrando 4 ao mês de juro, para tentar pegar de volta através dos juros o benefício que eles deram para quem está usando aí o o auxílio emergencial. É uma forma de tomar o dinheiro de volta, né? Pegar o auxílio emergencial de volta. Mas vamos lá. Vou passar aqui para vocês o calendário. Nascidos entre janeiro e fevereiro podem pegar a partir do dia 27 de setembro. Nascidos entre março e abril a partir do dia 18 de outubro. Nascidos em maio e junho a partir de 8 de novembro. Nascidos em julho e agosto, a partir de 29 de novembro. Nascidos entre setembro e outubro, a partir de 13 de setembro. E nascidos em novembro e dezembro, a partir de 27 de dezembro. Agora o calendário para quem ainda não é usuário do Caixa Tem. Nascidos em janeiro, fevereiro, março, abril, maio e junho. Podem pegar esse empréstimo a partir de 8 de novembro. Nascidos em julho e agosto, a partir do dia 29 de novembro. Nascidos em setembro e outubro, a partir de 13 de dezembro. E nascidos entre novembro e dezembro, a partir do dia 27 de dezembro. Então, está aí notícia fresquinha, acabou de sair. E segue essa informação aí para você. É, poder compartilhar com seus amigos. Se você ainda não é inscrito aqui do nosso canal, peço que você se inscreva, que você curte o nosso curta aí o nosso vídeo e compartilhe também para os seus amigos. Um abraço, até mais!